aí, galera? Beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque eu tô voltando aqui a gravar os vídeos pro canal em tempo real. Chega de melhores momentos. E, galera, o negócio é o seguinte, eu quero mostrar pra vocês a minha moto nova. A moto que eu comprei uns dias atrás aí. E, mano, eu tô muito ansioso pra começar a usar essa moto e eu tô mais ansioso ainda pra saber quem que vai ser a pessoa abençoada por Deus aí que vai ganhar ela. Porque essa moto que eu vou mostrar pra vocês, além de ser a nova moto do canal, é uma moto onde eu vou sortear pra um de vocês que me seguem lá no meu Instagram. Então, ó, já vai no meu Instagram e me segue lá, porque logo, logo eu vou postar uma foto com ela e vocês vão poder participar pra ganhar essa motoca aqui. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, mano, a minha moto nova. Ai, papai, ela é muito bonita, sério, ela é muito bonita. Galera, olha essa fã, mano, a fã 160. Quem acompanhou a viagem aí que eu fiz, né, viu a compra dela lá na loja. E, mano, essa moto tá muito legal, velho, porque, tipo, ó, olha a roda dela. Uma roda bem bonita, né, mano, uma roda de liga leve, né, que fala, né. Ó, você é louco, mano, essas rodinhas aqui tá show, hein, mano. Ali, rapaziada. E detalhe, uma coisa que eu curti isso aqui, mano, ó. Tem, tipo, essa proteção, né? Tem até um negocinho aqui, ó, que dá pra usar pra colocar o pé. Mas isso aqui é uma proteção muito boa, mano. Que se caso a moto cair, não vai ter problema de estragar, né? Se a moto cair ali, tipo, não vai ralar carenagem, essas coisas. E detalhe, o cara que me vendeu, o Thiagão, mano, ó, botou até um 021 aqui, ó, pra abençoar a motoca, rapaziada. Olha que da hora, mano. Fanzeira 160. Essa aqui é ano 2020, galera. Mano, tá muito top essa motoca aqui. Sério, tá muito top. E pra estrear ela, já vou começar a dar uns rolê nela, né? Vou dar um rolê nela aqui agora. Talvez eu use ela até pra fazer um teste de interesseira aqui no canal. De repente, ela contra a XJ6 aqui. Apesar que com a fanzinha dessa aí, muita gente vai comentar que faria sucesso já. E eu concordo pra vocês, porque quando eu comprei a minha fã 150 ESDI na época, já tem uns par de anos atrás, moleque do céu, eu comecei a virar o rei da cachimbinha, mano. Dava pra buscar as meninas em qualquer canto com aquela moto. Uma dúvida aqui de vocês, a Today, galera, ó, a Today tá aqui, né? Mike, o que aconteceu com a Today? Rapaziada, a Today, mano, ela tava vazando óleo pela tampa aonde esvazia o óleo antes de trocar. E antes de eu descobrir isso, a bateria dela tinha esgotado, então eu já tava alguns dias sem andar nela. E quando eu fui ver, tava vazando de gotinha em gotinha por essa tampa do óleo. E aí, mano, já passou tanto tempo que eu tenho certeza que esvaziou o óleo do motor, porque parou de pingar. Então, eu acho que até esvaziou. Por isso, eu não posso nem ligar tudo, não posso nem sonhar em dar partida nela, porque senão, velho, o pistão vai riscar tudo, vai virar um negócio. Mas eu tô vendo aqui um jeitinho da gente pegar, colocar um óleo nela, dar uma carga na bateria, de repente colocar uma chavinha ali na bateria, sabe? Pra a bateria não ficar esgotando. Porque a bateria fica acabando, mano, toda vez. Essa moto aí, ela precisa estar com a bateria no 12, porque pra rodar aquele motor ali, mano, falar pra você, é pesado, velho. A bateria tem que estar ok. Bom, quem tava aí com curiosidade sobre a Today, espero que vocês tenham entendido. E pra quem vai perguntar do meu carro, eu levei ele pra dar aquele banho, pra dar aquela polidinha pro negócio ficar clean. O R8 vai voltar pra casa já já limpinho. Eu tomei uma chuva com ele, rapaziada, o negócio tava feio, então ele precisava tomar um banho. Ó, vamos fazer o seguinte, uma toca nova está aqui, né? Vamos acelerar ela. Nossa senhora, hein? Ó, vou dar uma ligadinha nela aqui, rapaziada. Ai, ai. Vou dar aquela ligadinha. Ó. Ah, moleque! Está bala, hein? Bom, vamos testar essa moto aqui, rapaziada, porque eu não andei com ela lá em Balneário. Eu acabei colocando ela em cima da caminhonete, deixei guardado pra gente pegar e voltar pra casa, porque ia dar um pouco de trabalho, então acabei nem andando. E agora, vou fazer o primeiro rolê com ela, velho. Primeiro rolê aí com a nossa nova moto. Vamos lá ver como que a gente vai se sair, como que tá essa motinha aqui, ó, pra andar na rua. Rapaziada, eu vi aqui que o filtro, mano, acho que tá meio... ou tá aberto ou vem sem, ó. Que é o barulhinho. Nossa, mas esse barulho é bonito, né, rapaziada? Mano, quem tem essas motos aqui tá ligado que com esse filtro, mano, quando você tira o filtrinho de ar ali, mano, fica um barulho muito gostoso, tá ligado? Um barulho muito gostoso na moto, mano, ó. E ela tá forte, hein, velho? Tá pega, mano. Rapaziada. O bagulho tá nervoso, mano. Olha esse barulhinho. O antigo dono adaptou aqui um pisca-alerta. Acende as duas aí, as quatro setas ao mesmo tempo. Pisca-alerta que chama, né? Alerta, não sei. Vou pra que lado aqui, rapaziada? Vamos pra cá. Vamos pra cá. Dale, dale.
bicha na boneca, hein? Você é louco. Olha. Mano, ela é ligeira, hein, velho? Caraca, mano, eu tava me esquecendo o poder de uma fanzinha, hein, tio? Você é louco, o bagulho é ligeiro demais, mano. Olha essa moto, mano. Acho que tá no bairro aqui do Cusão lá, né? Que eu atormentava lá quando eu tava namorando. Isso aqui, ó. Tem que aprender a dar um grau com ela, né, rapaziada? Tá acostumado a empinar de CB1000, de XJ? Na hora que pega uma moto assim, o grau não sai, né? É. Eu tenho um pouco de receio de aprender e começar a empinar no meio da rua, mano. Né? E aí, tipo, tomar uma multa por causa disso. Morro de medo disso, velho. Morro de medo, tá ligado? É igual de carro, mano. Ainda bem que o R8 não tem tração traseira, 4x4. Né? Puxa mais atrás do que na frente. Mas eu dou graças a Deus, velho. Porque senão, mano, toda esquina eu ia achar que eu podia fazer um drift. Né? De Corvette, eu andei fazendo umas dessas, mano. Andei fazendo umas dessas, acredito? E já tomei uma multa por isso, hein? Já tomei uma multa por causa disso, viu? Na chamada, fi. Só vem a multa, 3 mil. Bagulho louco. Bagulho doido, rapaziada. E aí, o que vocês acham da motoca aqui? Moto nova do canal, filho. Isso aqui vai ser de um de vocês, hein? Vai ser de um de vocês essa moto aqui, mano. Logo, logo lá no meu Insta, mano. Mano, curtinho, velho. Achei legal esses ferros que tem aqui nela. É bem protetivo, assim, pra moto, sabe? Tipo, se acontecer de cair com ela. Ou da moto cair até parada, né, mano? Não vai fazer aquela destruição, né? Porque... Nossa, as carenagenzinhas dela aqui, mano. Nossa, se cai no chão, velho. Rala tudo, quebra. E não é muito barato as carenagens dessas motos, não, mano. Não é muito barato, não. Vamos ver a buzina. A buzina tá... Buzininha tá bonitinha. O cara do carro ali vai achar que... Tô buzinando pra ele, né? O cara do carro vai achar que eu tô buzinando pra ele. Aconteceu isso aí, mano. Eu tava buzinando enquanto tava gravando. Só pra, sei lá, pra alegrar o vídeo. E a pessoa do carro do lado mostrar o dedo. Achar que eu tô... Tipo, reclamando, sabe? O povo fica meio revoltado mesmo, né? Eu só meio revoltadinho aí no trânsito aí. Tem que ter paciência. Aí, eu cheguei a esgoelar ela agora, tadinha. Reduzidona, mano. Ah, moleque. Mano, muito top a motinha, velho. Sério mesmo, rapaziada. Muito gostosa de andar. Bem ligeira ela, mano. Tipo, ela é rápida, tá ligado? Ó. Acelera, ela vai embora, mano. Ela vai embora, tá ligado? E tipo, macia, passa na buraqueira, nem sente nada, tá ligado? Bem diferente, tipo, de moto 4 cilindros, que acaba sendo mais firme, mais durinha, né? Cê é louco, mano, cê é doido. Top demais, rapaziada. Ó, essa daqui é minha moto nova. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Vai no meu Instagram lá, pra você concorrer a ela, que logo, logo eu vou estar sorteando ela, beleza? Deixa o like aí no vídeo, que ajuda a gente demais. Dá uma passadinha no meu site, loja021.com.br, que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição desse vídeo. Tem blusa, tem camiseta. A gente tá enviando aí pra todo lugar do Brasil. Bom, eu indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima. É nóis, valeu e fui!